A Kombi Kawasaki hoje apresenta uma maneira inteligente e econômica de comprar, através do consórcio nacional Kawasaki, certo? Sim. E temos aqui a Ninja 300, bicilíndrica de 39 cavalos, com visual super esportivo e arrojado. Para quem é apaixonado, né, por duas rodas, essa é perfeita. Né? Correto. Seria hoje a melhor opção, uma moto de entrada aí no mundo esportivo. Injeção eletrônica. Injeção, né, eletrônica, painel digital, sistema de arrefecimento líquido. Enfim, é uma tecnologia de moto de alta cilindrada numa média cilindrada. Olha que ótimo. Aí você pergunta, quanto que eu vou pagar no consórcio a mensalidade? Parcelinhas a partir de R$ 249 mensais. Este valor é o preço de uma moto popular, né? Sem sombra de dúvida. Para você levar uma Ninja 300 para sua casa, olha só, para de pagar juros. Vem até aqui e faça o consórcio nacional. É isso mesmo. Qual é o endereço? Rua Araújo Leite, quadra 9, número 6. Telefone? 2108-1100. Kombi Kawasaki. Vem para cá.